Bom dia, meninas. Boa tarde, boa noite. Hoje eu vim aqui trazer esse joguinho pra vocês. Minha máquina tava fazendo barulho, parou agora. Esse joguinho é do jogo de tapete de banheiro Ternura, da professora Vanessa Marcondes. Muito lindo mesmo, ficou num ótimo tamanho. Ele é muito facinho de estar fazendo, é bem econômico. Só não me sobrou da rosa, mas da preta e da branca sobrou linha. Deixa eu falar pra vocês, ó. Esse tapetinho aqui é o tampa do vaso. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, onde tá meu dedo, eu dei um ponto baixo. E depois eu pus os dois pontos pra mim tá podendo fazer uma diminuição. Tipo assim, ele ficou meio arredondado. Por causa do meu vaso. Tá dando sombra no celular. Dos dois lados, nas duas pontas eu fiz, só nas duas pontas. Porque eu preferia assim, ela faz ele quadradinho, ficou lindo também, perfeito. Mas eu quis mudar um pouquinho. E aqui, ó, essa telinha aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. A dela é diferente. E eu preferi pra fazer assim, porque eu faço em todos os meus jogos que eu vendo assim. Eu tô péssima pra gravar, né, meninas? Eu saio do foco. Muito linda mesmo, eu adoro. Segura muito bem a tampa do vaso, não cai. Fica muito lindo, mas aquele dela é bem bonito também. Eu ainda quero fazer um jogo com aquele modelo lá, de telinha. O laço é perfeito, muito ótimo. E facinho pra tá fazendo. E eu fiz um teste. Esse aqui é o primeiro jogo de banheiro meu que eu colo com cola quente. Fiz do jeitinho que eu vi das meninas no canal explicando, colando devagar, apertando bem. Tentei puxar, não sai. Tá ótimo. E aqui é o pé do vaso. Aqui ele ficou assim, com esse pedacinho menorzinho, que eu sou exagerada, eu faço maior, mas ficou lindo. Perfeito, olha esse bico. Ficou lindo, lindo, lindo. Olha que coisa linda. Lindo, você imagina ele no amarelo com branco e preto, perfeito, combinando as cores ele fica lindo, lindo, lindo. Aí vocês vai falando, meninas, o que vocês estão achando do modo que eu tô vindo apresentar o meu trabalho para vocês. Deixa seu like, o joinha aí para mim, tá me ajudando, se inscreve no meu canal. Quero chegar no 1000, não vejo a hora de ter 1000 pessoas inscritas. Tá longe ainda. Tô com 530. Tá longe. Mas se Deus quiser, logo logo eu chego. Pra tá mostrando o meu trabalho. Pra todo o Brasil. Quem sabe até outros países, hein? Muito lindo. Olha, gente, que jogo. Esse laço parece uma borboleta. Tá perfeito. Lindo, lindo. A gente pode estar fazendo ele até para usar em outras peças, né? Caminho de mesa, muito chapéuzinho, muita coisa. Ficou muito lindo, é tão gostoso de fazer ele. Muito lindo mesmo. É isso aí, meninas. Um beijo no coração de vocês. Fica todos com Deus. Até nosso próximo vídeo.